conheci o Caio, tudo na minha vida mudou. Ele abriu minha mente para coisas que eu nunca imaginaria possíveis. Lições que eu levo todos os dias, que realmente mudaram tudo. Toda forma de dieta, treino, suplementação e principalmente sobre estudos e lições de vida. Cara, eu sempre tive problemas em atingir metas. E ver o canal do Caio, ver o quanto ele tava crescendo e conquistando as coisas dele, se tornou uma inspiração pra mim. Eu comecei a me perguntar qual a diferença dele pra mim. Eu também posso realizar. E hoje eu tô construindo os maiores sonhos da minha vida. Eu sou o Frederico, eu tenho 23 anos e sempre fui um jovem em cima do peso. Entrava e saía da academia diversas vezes, não durava um mês. E na minha última tentativa, quando nem meus pais acreditavam mais, eu entrei e conheci o canal e a filosofia da dieta flexível. E com a ajuda disso tudo, eu perdi 45 quilos em 9 meses. Oi, meu nome é Cauli. E aquele desafio de bulking, ele botou a minha vida de volta nos eixos. Quem entra na depressão sabe como é foda você ficar à deriva da vida. E a musculação, cara, ela moldou o meu caráter. Hoje, quando eu sonho com o impossível, eu sei que eu posso levantar e ir lá fazer, porque o Caio, ele me deu ferramentas pra isso. Porque eu vi que era possível eu fazer uma dieta sem precisar abandonar tudo de uma vez. E também me fez começar a malhar e sair da parada sedentária. Vim aqui pra dizer como que o Caio mudou minha vida. Bom, o canal dele foi muito útil pra mim, porque eu tava passando uma fase da minha vida muito ruim. E ouvi palavras de motivação que me ajudaram bastante e que fizeram retornar o sentido da minha vida. E o Caião foi uma pessoa muito útil pra mim, muito mesmo. É muito gratificante ver que ele tá mudando a vida de muitas pessoas, assim como mudou a minha. Eu não sei pelo que você passa, passou ou está passando. Sei que muitos estão satisfeitos com seu trabalho, seu relacionamento, corpo ou com a própria vida. Seja lá o que for, tenha força. Eu não sou perfeito, nunca fui e provavelmente nunca serei. Já passei por depressão, já pensei em desistir, em simplesmente fugir e desaparecer. Meu maior medo é desapontar quem me apoia e quem eu mais amo. E por isso, muitas das vezes, a pressão que eu mesmo coloco em mim se torna um fardo muito pesado. Inúmeras vezes eu errei, caí, falhei. Eu odeio isso, porque machuca meu ego. Mas eu também amo isso, porque me motiva. Errar me motiva a continuar. Tentar novamente até eu acertar. Cair me motiva a ficar mais forte para poder levantar. E falhar me motiva a replanejar e um dia provar para todos que duvidaram de mim que eles não estavam apenas errados sobre mim, mas sobre eles mesmos e no potencial que cada um temos de conquistar o que nos propomos a conquistar. Qual o seu maior desejo? O que você mais quer conquistar antes de morrer? Independente do que for, o que você está fazendo para isso acontecer? Meu nome é Caio Botura, eu tenho 24 anos e hoje começa uma nova jornada. Ano passado, eu realizei um sonho. Eu conquistei o que todo atleta de fisiculturismo almeja: o profissionalismo. Depois de anos tentando e várias tentativas falhas, eu me tornei o primeiro atleta brasileiro a se tornar um fisiculturista natural profissional. Eu consegui mostrar para um país cego pela cultura das drogas nas academias que o ser humano é capaz de muito mais que imaginamos. E finalmente firmei meu ideal de que com disciplina, persistência e principalmente sabedoria, somos capazes do inimaginável. Passando para dizer, cara, que o alcance do teu canal é incrível. E o bem que ele faz para as pessoas de todas as idades é enorme. Eu tenho 40 anos e através das tuas ideias, das tuas dicas, eu consegui perder 12 quilos. Porém, não é de hoje que eu sofro com um problema. Um problema que principalmente quando estou em preparação afeta fortemente meu humor, gerando até a depressão. Me causa cansaço, indisposição e me sinto fraco, não apenas fisicamente. Meus níveis de testosterona são extremamente baixos para minha idade. Diversos médicos já me aconselharam a fazer reposição hormonal,
mas sempre fui cabeça dura, pelo amor ao esporte natural e por tanto querer me tornar um atleta profissional. Em 2015, eu cheguei a ter níveis tão baixos sendo diagnosticado com deficiência clínica. Isso nunca me parou. Eu nunca reclamei por causa disso, mas ultimamente tem afetado minha vida em geral, minha produtividade, treinos e relacionamentos. Por isso procurei um médico especialista que me aconselhou a fazer exames e estamos aguardando os resultados. Diante disso, entrei em contato com um grande amigo e ídolo meu, Coach Rubens, e convidei para me treinar para o maior desafio da minha vida. Me preparar em 6 meses para competir na NPC, uma das maiores organizações de fisiculturismo do mundo. Sei que não vai ser fácil, e mais uma vez, estou disposto a provar do que o ser humano é capaz, e de dar de volta aos meus inscritos a motivação que recebo diariamente deles. O canal do Caio, além de ser informativo, é um canal muito motivador, porque ele me fez rever meus objetivos e alcançar esses meus objetivos. Né, alcançar meu objetivo de ser um bodybuilder natural e alcançar o objetivo de ser uma pessoa melhor, de ser uma pessoa mais motivada no dia a dia. Fala galera, eu tô aqui então pra anunciar o maior projeto já feito no YouTube Brasil de musculação. O nome desse projeto chama Botando Shape com 2 T's de Botura. E nesse projeto eu vou estar levando vocês, meus inscritos, nessa minha nova jornada comigo. Ou seja, durante 90 dias eu vou estar postando vídeos mostrando tudo que eu faço em relação à dieta, treinamento e suplementação para minha preparação para competir agora na NPC. E quem de vocês tiver a melhor transformação em 90 dias seguindo essas minhas dicas vai ganhar a oportunidade de vir morar aqui nos Estados Unidos comigo por uma semana com tudo pago. Se você não tiver visto, eu vou estar dando aí R$3.500 em dinheiro para o vencedor. E não acabou aí. O vencedor também vai ganhar o patrocínio da Power Foods, sim. Então, você não só tem que ter a melhor transformação de corpo, mas você tem que demonstrar muito carisma também na frente da câmera. Então, para participar desse projeto é muito simples. A inscrição custa R$25, que é comprando o meu novo livro que eu estou lançando hoje sobre emagrecimento e cutting. Nele eu vou ensinar tudo o que você precisa saber para montar a sua dieta de cutting e fazer ajustes ao longo desse processo. R$25 é muito barato, o link para comprar está aqui na descrição e custa muito menos que qualquer inscrição de fisiculturismo e o prêmio é muito maior que qualquer competição de fisiculturismo também. Para realizar sua inscrição, tudo que você precisa fazer é mandar um e-mail para botandoshape@gmail.com que está aqui na tela com comprovante de pagamento desse livro, mais fotos suas recentes provando que elas são recentes do seu shape, de preferência de sunga ou de cueca para a gente avaliar ele aí no começo desse campeonato. E eu também quero que vocês publiquem um vídeo publicamente no canal do YouTube de vocês de 1 minuto contando a motivação de vocês para ganhar esse campeonato. Por que a gente quer esse vídeo? Simplesmente para ver o carisma de vocês com a câmera e esse canal vai ser anunciado aqui no meu canal para te trazer inscritos, seguidores e você começar a construir seu público caso você ganhe. As inscrições vão durar apenas 1 semana a partir do dia de postagem desse vídeo. Então, dia 22 de abril, acaba a inscrição e você não pode mais se inscrever e tentar participar desse campeonato, beleza? Só para lembrar vocês, todo o regulamento aqui do campeonato, da inscrição e tudo mais, está na descrição do vídeo. E se ficou alguma dúvida, é só aqui embaixo na descrição, beleza? É isso aí, espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Esperem por muito mais vídeos bem feitos aqui pro canal, mostrando minha preparação. Eu tô muito animado para essa nova fase da minha carreira e eu conto com a ajuda e apoio de todos vocês. É isso aí, dá like no vídeo, se inscreve no canal. Valeu, falou e fui!